Assista agora. Conexão Cidadã com o deputado estadual Gilson de Souza. Olá, estou aqui com o deputado estadual Gilson de Souza, aqui na Assembleia Legislativa do Paraná, o deputado que é líder da Frente Parlamentar em Defesa da Vida e da Família, que teve mais uma proposta aprovada pelo plenário da Assembleia. Trata-se do projeto de número 218/16, que determina a exibição de campanhas antidrogas nas salas de cinema em funcionamento aqui no Paraná. Com certeza uma iniciativa muito importante para chamar a atenção de toda a sociedade, em especial dos jovens que frequentam os cinemas, aí despertando a conscientização sobre a utilização de drogas ilícitas e também sobre os efeitos negativos diante do abuso das chamadas drogas lícitas. O deputado Gilson, uma importante iniciativa, o senhor que sempre está militando, apresentando projetos em defesa dos valores da família, agora levando campanhas antidrogas para os cinemas aqui no estado. Eu vejo que é muito importante isso. Infelizmente, nós estamos vendo o que as drogas estão causando, tanto as drogas ilícitas e como o abuso das drogas lícitas, e nós precisamos fazer alguma coisa. E é mais uma ação para inibir o consumo de drogas. E eu penso que a conscientização, a informação sobre os malefícios que essas drogas causam pode ajudar na prevenção e combate também às drogas. Espero que o governador do estado possa sancionar esse projeto e que se torne lei, pois foi aprovado por todos os deputados aqui dessa casa.